pessoal, tudo bom com vocês? Eu estou aqui para abrir com vocês o kit de surpresa da caixa da Tupperware, pessoal. Eu peguei uma só, e vamos ver aqui, mostra aqui, Luane, que tá intacta, ó, fechadinha. Vou pegar uma faquinha aqui para abrir, né, abrir com vocês, ó, tô abrindo. A Tal Filha tá ali. Eu sou a Isaura, pessoal, do canal Tal Mãe, Tal Filha. Hoje aqui estamos no quê? Na abertura de caixa. O que mesmo, Luane? Do kit surpresa! Vamos ver o que veio nesse kit surpresa da Tupperware. A única coisa que a gente sabe que tem aqui dentro é o quê? Garrafa. Uma eco... de 2 litros! Uhul! Vamos lá, pessoal, animação! Pessoal, esse kit surpresa aqui, ele vem 7 peças e 6 peças, a gente não sabe o que que é, né? Só a única coisa que a gente sabe é que é uma garrafa de 2 litros, que a gente não sabe o... Vou abrir, tô mostrando se você tá de olho fechado. Tô de olho fechado, agora vou aqui... Vou pegar a garrafão pra gente saber o que que tem aqui, que cor que é. Que cor que é, Luane? Vixe, Maria, de azul. Novo, azul. Uma garrafa azul de 2 litros, olha que linda. Essa garrafa azul de 2 litros veio no quê? No nosso kit de caixa surpresa da Tupperware. Quem aí tá animado pra ver qual outra peça que tem aqui dentro? Quem que tá? Quem que tá? Uhul, vou enfiar a mão aqui dentro de novo. Meu Deus, dá até medo de enfiar a mão aqui dentro. Vamos ver o que vem. Tem peças pequenas? Tem. Tem peças que, deixa eu ver, tem peça muito pequena. Tô sentindo aqui. Meu Deus do céu. Vou pegar. O que que é, Luane? Não dá pra ver? Coloca certo aí. O que que é? Daqui. Pessoal, eu acho que veio uma linha bistrô, café solúvel, uma caixinha redondinha da linha bistrô, café solúvel. Olha aqui, a primeira peça que veio, ela tá saindo mais ou menos uns R$39,90, pra quem for querer. Olha aqui, R$39,90, quem ainda tá faltando da linha bistrô, né? Vamos ver, já tiramos uma peça, tiramos a de 2 litros, né? Olha aí, meu olho tá fechado. Vamos ver. O que que saiu aqui? Outra garrafa? Parece que é uma garrafa de 1 litro, pessoal. Meu Deus, veio outra garrafa. Uma garrafa de 1 litro também. Olha que bonita. Ela é totalmente clara aqui e ela tem a tampa amarela. Dá pra fazer coisa com aquele... Não dá, acho que é diferente. É... O amarelo? Uhum. Então, vê essa garrafa aqui de 1 litro. Pessoal, vou vender ela por R$49,90, viu? Vou até falar o preço dela aqui, dessa garrafa. Porque, meu Deus do céu. Vambora. Vamos ver o que, que tem mais uma peça. Vamos ver qual que é a outra peça. Posso pegar? Vou pegar. Saiu de dentro. Uhul! O chocolate. Fecha aí, Lu. Olha só. O chocolate. Uhul! Da chocolate bistrô. Da bistrô. Nossa, mandaram muita coisa da bistrô. Chocolate da bistrô, pessoal. Ó, pra quem tá faltando aí chocolate da bistrô, veio na minha caixa surpresa. Quem quiser pode me chamar. 14-996-95-9664. Pessoal, me segue também nas minhas redes sociais. É, na onde vocês quiserem, viu? Faço os lives também lá no Azulzinho. Me procura lá. Eu sou a Tal Mãe e ela é a Tal Filha. Vou pegar mais uma peça, pessoal. Eu acho que é uma criativa. Você achei louco? Fechou? Uhum. Uma criativa azul, gente. Uma criativa azul 1.4. Eu nem vou abrir, ó. Criativa azul 1.4. Veio também. Pra gente. Vambora. Vamos pegar outra peça. É a última? Não sei se é a última. Ó. É o último. Não, tem mais um. Que é isso? Uma aveia da linha PB. Aveia da linha PB. Quem aí tá faltando a
aveia da linha PB eu tenho, ó. Se alguém for querer aveia da linha PB eu tenho. Agora, gente, vou pegar a última pra vocês, que eu quase não tô achando aqui. Acho que tá. Tá aqui. Ai, gente, uma redondinha. Eu vendi um jogo desse aqui muitos anos atrás. Ixi, muitos anos assim mesmo. Assim que você começou. Assim que eu comecei a vender, aí, gente, ó, não tem mais nada. Mais nada aí dentro, pessoal. Ó, vamos deixando o like aí pra mim. Me segue rumo a 1.000 inscritos. Pessoal, por favor, gente, compartilha, deixa o like. É, me chama no 14, quem quiser fazer caixinha. Pessoal, dia 24 a gente vai ter, sabe o quê? Estoura balão. É um estoura balão só com poucas peças mesmo, graças a Deus. É, e o que mais que eu vou falar pra vocês? Me chama no 14996959664. E quem quiser fazer caixinha, quem quiser comprar peças, é só chamar a tal mãe e a tal filha, tá bom? Estamos aqui pra poder ajudar vocês, tá bom? Semana que vem chega a última caixa, tá bom? A gente abre pra vocês. Beijo!